tem ordenando depois de Marias, a polícia recebeu informação de um acidente bastante grave que aconteceu no caminho de Bulambay. Por investigação que saiu na clara, de momento, aqui nós podemos indicar que o mesmo estava tendo um veículo que estava na vinda fora de Bulambay, indo em direção de Andorra, e por meio indicação da mostra, o chofer de veículo aqui estava correndo com velocidade bastante dura. E dado momento, a besteira perde o controle da infraestrutura, consequentemente, ela espera para a casa de caminho e de não ela mostra a força da escola e o veículo havia envolto algum vez. Por consequência, o seguro 2 funde o ocupante a bordo metáforo de veículo aqui e depois o veículo do mistério havia resultado parcialmente de uma curva. E outro homem, era resultado herida? Bom, é outro que eu soube lá, afortunadamente, não há resultado. O que que passa com a Amazon? Você mira na baia de patrulha de polícia, vai guardar a polícia? Sim, é o homem que estava a funcionar como chofer de veículo aqui, ele agora detém, mirando e para o meu instante e para a minha investigação, por uma certa falta de culpa em acidente aqui, ele agora detém, fazendo e mais investigação. Senhor Zarno, também praticamente um ocupante de auto que a bolsa estava tão jovem. Sim, se trata de jovem relativamente jovem de idade. Praticamente nenhum jovem aqui não chega a 18 anos, pois é um que estava chofer também, não tinha raiva para conduzir veículo.